de hoje é esse, beleza? Esse quadriciclo não é meu, ele é do meu pai, beleza? É um quadriciclo Honda 2012, certo? Eu nunca tinha andado de quadriciclo, é a primeira vez hoje, certo? Aqui onde a gente tava brincando. E é isso, galera, mais pra frente vai ter vídeo novo com quadriciclo. Minha gaiola tá sendo montada novamente pra fazer alguns vídeos também pro canal e me divertir também, né? E é isso, galera, é o que temos hoje, certo? Se inscreve aí no canal se você gosta de carro, moto, quadriciclo, todo tipo de automóvel assim, adaptado, modificado, beleza? E é isso, deixa sua opinião. Se quiser fazer alguma pergunta, estou à disposição, certo? Confere os vídeos aí do canal, dá o like aí no vídeo e até a próxima. Valeu!